close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Bem-vindo à Bósnia. Love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste. A gente tá aqui em Sarajevo, capital da Bósnia e Herzegovina. E Sarajevo é uma cidade muito interessante, que também é conhecida como a Jerusalém Europeia. Sarajevo é conhecida até hoje como a Jerusalém Europeia, porque aqui tem várias religiões convivendo harmoniosamente, pelo que parece. A gente pode ver tanto sinagogas quanto igrejas católicas e mesquitas e povos de diferentes origens convivendo aqui na cidade. E isso vem desde a fundação da cidade. Essa foi uma cidade que já foi queimada várias vezes, já passou por várias guerras e está aqui sobrevivendo ainda, muito reconstruída, mas sobrevivendo. Melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Essa é a construção mais antiga da cidade de Sarajevo, sobrevivente. Ela vem do século 13 e hoje em dia ela é um mercado que vende várias coisinhas, mas antigamente eram para produtos mais caros, principalmente joias. Aqui essa linha ela marca o lado leste e o lado oeste da cidade. O lado leste ele tem grande influência otomana, como vocês podem ver aqui. E o lado oeste ele tem mais influência austro-húngara, que é como se fosse uma mini Budapeste. Então é bem legal, você olha para um lado da rua, é de um jeito, tem um marco, e do outro lado da rua, totalmente diferente. Aqui a gente está no antigo distrito judeu da cidade. Hoje em dia, os dois templos que funcionavam na época, eles não são mais usados pelos judeus como templo. Um é um museu, o outro é uma galeria de arte, porque 70% dos judeus foram ou mortos ou expatriados daqui na Segunda Guerra Mundial. Então, hoje a população judaica aqui na cidade de Sarajevo caiu bastante, tem bem menos judeus do que já teve um dia. E esse povo foi muito importante para a fundação da cidade, eles que criaram toda a parte cultural de Sarajevo. Antes aqui era mais um lugar de mercadores, não era muito uma cidade. E hoje em dia só existe um templo judeu que fica do outro lado do rio, é um prédio verde e não é assim dentro dos pontos visitados da cidade. Mas é uma coisa interessante saber dessa história e entender um pouco mais sobre a complexidade cultural dessa cidade. Em alguns pontos da cidade, a gente pode ver essa marca no chão que chama Sarajevo Roses, que representa alguns dos lugares onde tiveram mais mortos por artilharia na cidade durante a guerra. Ainda é bem chocante estar naquele lugar e pensar que várias pessoas foram mortas ali, na maioria deles civis, crianças, inocentes. Mas tem um dia de memorial aqui em Sarajevo, em que eles fecham a rua principal da cidade e colocam cadeiras vazias na rua, representando civis, pessoas em geral que foram mortas aqui durante essa guerra. E o nosso guia também estava contando um pouco da experiência dele. Ele era criança quando aconteceu a guerra e ele falou que as pessoas tentavam levar uma vida normal apesar de tudo que estava acontecendo e que tinham bombardeios diários, mais de 300 granadas caíam por dia na cidade. Tinham dias que tinham até mais de 1000 granadas, imagina! E que as pessoas iam para os porões das casas e as escolas, tudo isso rotineiro funcionava nos porões. Pouco tenso.
eu olho pro chão. Tem cocô de cachorro. E eu acabei de pisar. Que gostoso. Agora eu vou achar uma graminha ali pra tentar limpar o pé, porque tá fedendo. Ainda bem que eu não caí, porque foi bonito, assim. Eu fui escorregando e quase que eu fui. Só sujou o tênis, que foi menos mal, porque por pouco podia ter sido pior essa história aqui, ó. Mas a gente tá indo pra Latin Bridge, que é onde começou tudo da Primeira Guerra Mundial. Esse lugar é o spot pra confusão. Bem aqui em Sarajevo, em frente à Ponte Latina, que o arquiduque Franz Ferdinand foi assassinado. E além do arquiduque Franz Ferdinand, no mesmo dia também foram assassinados a mulher dele, que estava grávida. Então o filho em gestação também nessa aí acabou sendo morto. E isso tudo acarretou o início da Primeira Guerra Mundial, que já estava meio que esquematizado para acontecer, mas foi só um estopim mesmo. E hoje em dia tem um museu bem em frente onde aconteceu o assassinato, que fala um pouco dessa história e conta um pouco sobre a Primeira Guerra Mundial e como foi a prisão dos assassinos, como que foi tudo esquematizado para acontecer essa treta aí. Então, para quem está interessado em saber um pouco mais, quem gosta de história de guerra e saber as tretas aí políticas por trás disso tudo, é muito interessante conhecer esse museu. Tem todas as explicações em inglês, então sem muitas dificuldades aí, ninguém precisa de falar bósnio para entender o que está acontecendo, não. Essa ponte aqui, ela chama Latin Bridge, mas eu acho que se tivesse um nome mais adequado para ela, eu chamaria de Ponte da Treta. Uma ponte, um assassinato que aconteceu nela, começa aí a Primeira Guerra Mundial. Então, assim, Ponte da Treta. Vou dar essa sugestão para a prefeitura aqui para mudar esse nome dessa ponte. E o que não dá para entender é que a galera fica colocando cadeadinho do amor nela, tipo amor eterno, aqueles cadeadinhos que o pessoal coloca em ponte. Para, gente, tá feio. Na ponte que começou uma das maiores tretas do mundo, vocês estão colocando cadeadinho do amor. O que vocês estão caçando pra sua vida? Para e pensa bem na sua vida. O que você tá querendo com isso? Porque, né? Vamos procurar um lugarzinho melhor pra colocar esses cadeadinhos? Enfim, entendeu? Porque não tá legal. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Essa fonte aqui, ela fica na praça principal de Sarajevo. E é uma fonte de madeira que tem água potável. Aqui nessa praça tem muita pomba. Eu não sei o nome da praça, mas eu apelidei ela de Praça dos Pombos, porque é muito pombo, muito mesmo. É a maior concentração de pombo por metro quadrado que eu já vi. Mas a água aqui da fonte é potável, você pode encher essa garrafinha e tudo mais. Costumava existir 7 dessas fontes na cidade, mas elas foram queimadas e destruídas com o tempo e só sobrou essa aqui agora. Aqui tem várias fontezinhas para encher garrafa d'água, então, ainda mais agora, nesse calor, é muito bom andar com uma garrafinha de água e ficar dando refil gratuito aí nessas fontes. Quem gosta das feirinhas, aqui é uma perdição. É muita feirinha. Você anda, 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 vai circulando, uma vendinha atrás da outra, é os negocinhos de cobre, são os tapetes. A feirinha aqui é uma coisa louca. Dá pra passar um dia só rodando nesse mercado aqui e não ver tudo. Mas é muito bom, muito legal. We'll be right back.
Exato. Fala. Hello. Say hi to the world. From best bakery in the world. The best bakery? Great. 40 years. Wow, amazing. In Bosnia is Pekarna? Pekarna? Pekarna. Great. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow. Acabei de comprar o pão tradicional aqui da Bósnia e ele falou que o pai dele tá fazendo esse pão há mais de 40 anos. Tá pouco quente aqui, viu? Nem tô suando. Agora a gente tá subindo pra Fortaleza Amarela. Andar mais um pouquinho, chegar com as pernas torneadas em Belo Horizonte. Nossa senhora, olha o ar falhando. Entra na academia, Marjorie. Enquanto eu vou subindo, eu vou contando um pouco da história aqui da guerra. Nos anos de guerra, as pessoas elas não tinham moedas assim, para comprar e nem tinham produtos para comprar também. Então a moeda de troca aqui era principalmente cigarro e também outras coisas, tipo chocolate, esse tipo de coisa. E o que aconteceu também é que muitos países mandavam ajuda, kits de comida, mas eles eram vencidos, eram de guerras passadas e eram comida vencida. O que aconteceu é que muita gente dessa geração que nasceu durante a guerra, um pouco antes, criou problemas hormonais devido a esse tipo de alimentação. Principalmente as mulheres, e muitas delas hoje são estéreis por causa dessa alimentação inadequada. Ai, consegui acabar a frase. Meu Deus, como sobe. E a gente está subindo, contornando o cemitério, e o nosso guia falou que tem mais 14 desses cemitérios na cidade. Muitos deles foram construídos para poder enterrar as vítimas da guerra aqui. Bem triste. E depois de tanto subir, cheguei aqui na Fortaleza Amarela. Essa é a cidade. Foi incrível, uma cidade muito recomendada, é super bonitinha, super segura, com uma história incrível, com pessoas muito simpáticas e batalhadoras e que te recebem muito bem. Os bósnios são o ponto alto dessa viagem e eu vou encerrar o vídeo de hoje, que tem uma das vistas mais legais da cidade. E aqui tem um bar também com um restaurante, você pode vir aqui passar o final da tarde, assistir o pôr do sol e é isso que eu vou fazer agora. Tchau. It sure takes its first time, but it's got rides and so have I. I turn my head to the side, focus wide and thought at a time. I do not like the little piece, until my time is finally. E se você gostou desse vídeo, não se esqueça de se inscrever e deixar o seu like e seu comentário.